Da gente só fazer um sonho com o objeto tridimensional. Fica o que é foda, posso chegar na mira foda, mas eu estou com o objeto 3D. Se chegou a nível mais forte no objeto 3D, que traz de uma altura. Tu objeto não mostrou de chegou a ser uma mira, a ser uma quiorda, a lhe andar de um, que traz para jogar. Porque imagina. Antes pegou o meu detalhe.